na Série B em 2017. O que é que você lembra da sua passagem aqui no ABC? Ah, sempre tive muito carinho por esse clube, né? Não só porque me formou, mas me abriu portas para mim. Né? Sempre fui feliz aqui. Né? Tenho boas recordações, né? Não tanto porque caímos naquele ano, mas pude fazer uma boa competição e ser muito feliz aqui. Como é estar de volta? O que é que você está achando desse novo elenco? Ah, um time bom, né? Um time que o professor já montou a dedo, né? Ele conhece bastante jogadores. É um time que trabalhamos bastante, né? Na pré-temporada. E eu acredito que vai dar muitas alegrias ao torcedor. Você já conhecia o trabalho de Diá? Eu estava observando aqui, ele cobra bastante, né? Principalmente questão de agilidade, velocidade dos atletas dentro de campo. Como é essas orientações dele? É um treinador que cobra bastante. Eu nunca trabalhei com ele, mas já tive informações dele, né? E é um treinador que gosta de bastante velocidade, usar bastante o contra-ataque do nosso time. É, e ele conhece cada um de nós, né? E sabe que ele só cobra o que a gente pode dar, né? Uhum. Você como meio atacante, claro, tem outros atletas também nessa posição aqui, então você vai brigar bastante para conquistar também um espaço, né, na equipe titular. E acredito que essa pré-temporada é muito importante também para isso, né? Vocês têm um amistoso agora em vista contra o Náutico, então é uma ótima oportunidade para mostrar um pouquinho do trabalho, né, de vocês. Sim, vamos botar em prática o que a gente fez na pré-temporada, né? Trabalhamos bastante nessa questão física, né? Acredito que vamos chegar lá bem, né? Mais um teste agora, sábado, domingo, né? Espero que possamos fazer um bom jogo. E o que é que você conhece do adversário do Náutico, né? Equipe forte, tradicional? Sinceramente, dos jogadores eu não conheço nada, mas do clube a gente sabe que é um grande clube do nosso Nordeste, né? E acredito que vai ser um bom jogo.